Olá, seja muito bem-vindo ao Esquenta. Meu nome é Gesiel Santana. E aí, talvez você já esteja perguntando, Gesiel, tudo bem, o Esquenta. Mas o que que é isso? Se você chegou aqui pela primeira vez, eu vou explicar. O Esquenta são aulas preparatórias que estamos fazendo todos esses dias. Isso mesmo, são aulas de Libras no contexto religioso cristão. É uma preparação para um super evento chamado A Semana da Bíblia em Libras. Aê! E esse evento vai acontecer dia 12, dia 14 e dia 16 de setembro. Serão três super aulas onde vamos ensinar aí o que que você deve fazer ou o que não deve fazer com relação a Libras na Bíblia, a Bíblia em Libras, como interpretar, como entender, como ser, fazer os passo a passos. É sobre isso que estaremos conversando aí na Semana da Bíblia em Libras, nesse super evento. Se você ainda não se cadastrou, ainda dá tempo, tá? Tem um link aqui na descrição do vídeo que você pode se cadastrar. Mas como eu sempre falo, não é esse o momento agora. Espera a aula terminar, aí sim você vai e faça o seu cadastro na Semana da Bíblia em Libras. Beleza? Beleza, muito bem. Então, nossa aula está começando. Para isso, eu vi, juntamente com a Kerima, tem muitas pessoas participando conosco de várias cidades, de vários estados: São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, Acre, o pessoal do Amazonas, Piauí. Meu Deus, é muita gente já participando do Esquenta. Imagina também da nossa Semana da Bíblia em Libras. Meu Deus, vai ser muito legal. Então, eu quero te convidar aí, só para eu te conhecer. Você já tem participado do Esquenta desde o começo? Coloca aqui, ó. Tenho participado. Ou só coloca aqui, ó. Sim, beleza? Se essa é a sua primeira aula, coloca aí, ó. Primeira aula. É isso, é só isso, só isso. Para a gente conhecer e começarmos a nos aproximar mais, ter mais afinidade. Você nos conhecer um pouco mais e nós conhecermos você também um pouquinho mais. Beleza, pessoal? Muito bem. Se você tem acompanhado a aula desde a primeira aula do Esquenta, você vai perceber que a gente já está com uma linha de raciocínio. Nós falamos sobre chamado, nós falamos sobre como preparar uma equipe, nós falamos aí sobre os principais sinais que você vai utilizar quando um surdo chegar, as principais frases. Nós falamos aí de livros da Bíblia que são muito usados também no dia a dia, no contexto cristão, dentro da igreja. E hoje, a aula, nós iremos falar sobre personagens bíblicos. É isso aí, sobre personagens bíblicos. Então, como que vai funcionar? Como tem sido nossas aulas, né? O pessoal tem gostado muito dessa didática, de como a gente tem feito. Então, vamos continuar assim, certo? E aí, o que que acontece? Vai passar um vídeo para você, totalmente em Libras. A Kerima, isso mesmo, a Kerima vai estar nos ajudando aí, ela vai estar sinalizando. E é importante que você fique atento para o que ela vai falar. Mesmo que você não saiba nada, fica tranquilo, vai devagarzinho, no passo do gato que a gente chega lá. Se você sabe mais ou menos, também, vai de boa. Se você sabe tudo, também, relaxa, sem neurose. Vamos tranquilo que dá certo. Então você vai assistir o vídeo. É importante você só ver. Mesmo que não entender nada, Gesiel. Mesmo que você não entenda nada, só ver. Aí, deixa eu entender só um pouco. É só olhar, é só participar aí como? Olhando o vídeo. Então é muito importante agora você se preparar aí onde você está, já se aquecer aí, já fazer o aquecimento, tirar todas as distrações, desligar celular. Se você estiver assistindo pelo celular, não desliga não. Mas tire todas as distrações, de preferência, se tiver a possibilidade, entra no quarto, fecha a porta, fique bem sossegado para ter o máximo de aproveitamento dessa aula possível, beleza? Eu vou passar um vídeo da Kerima, ela vai estar sinalizando, foque na sinalização, depois a gente vai fazer algumas complementações depois, beleza? No 3, no 2, no 1, se liga no vídeo, vou passar. Peraí, mas antes eu quero saber, posso passar? Você está preparado? Só posso passar? Tô preparado? Quero que você também aí participe dessa aula, interaja conosco. Posso? Então vamos lá. Vamos lá. O pessoal está respondendo. Então vamos lá. No 3, no 2, no 1. Vamos lá. Valendo.
Beleza, beleza, estamos de volta, e a pergunta que eu faço é, você já conhecia esses sinais aí que foram passar? Um, dois, três, quatro, quantos sinais você conhecia aí? Sabia muito, mas dizia, eu tenho algumas coisas que eu não consegui pegar, peguei tudo. Beleza, então vamos lá, certo? Então agora, pessoal, depois desse vídeo, a gente vai procurar explicar ele em um passo a passo, vamos explicar sinal por sinal, as possibilidades que podemos estar utilizando. Vocês percebem que ao longo desse esquenta, tem muitos sinais que a gente já foi aprendendo, muitas frases e as possibilidades inúmeras que a gente pode estar utilizando, tá? É muito importante, pessoal, vocês tomarem cuidado, porque muitas pessoas acham que é só usar o sinal, é só sinal, ficar focado em só sinal. Não, temos que tomar um cuidado, porque os sinais necessitam de um contexto, necessita de toda uma situação para que eles aconteçam, beleza? Então vamos lá, olha só. A primeira coisa que a gente já vai vendo aqui, ó, aqui é iniciando, né? Então ela começa dando aquele oi. Isso aí a gente já aprendeu nas outras aulas, tá? Isso, outro ensinamento que a gente já fez nas outras aulas do Esquenta. Se você não assistiu, tá marcando bobeira, hein? A Kerma disse: a paz do Senhor para todos vocês. Tudo bem? É isso que ela disse. Então ela começou dizendo lá: a paz do Senhor para todos vocês. Tudo bem com vocês? Espero que sim. É essa a ideia aí da iniciação que ela começa sinalizando. E aí, pessoal, isso aqui, ó. Ela começa dizendo: eu vou estar sinalizando na filmagem, eu vou filmar me sinalizando. Tem um sinal que o pessoal usa para filmar, que é esse aqui, ó. A forma da mão é assim, ó. Ó, dedão, esse e o dedo do meio. Aí você vai assim, ó. E é como se fosse a câmera, ó. Como se fosse a câmera, beleza? Esse aqui, eu vou filmar, por exemplo, eu vou filmar você. Agora, quando eu vou me filmar, já viu quando a gente coloca o celular assim, a gente vai nos filmar? Você faz ao contrário, ó. A mão virada para você. Então assim vou estar filmando, ó, e assim vou me filmar. Beleza? Então ela fala, eu vou me filmar sinalizando para ficar mais prático isso, tá bom? Ela fala, tudo bem, a gente vai estar conversando aqui, vou estar ensinando, mas eu vou ensinar, ó, joga assim, ó, joga assim, ó, uma mão na frente, outra atrás, ó, ensinar, certo? Vou ensinar o quê? Qual que é o tema, né? O que que a gente vai estar ensinando? Vamos lá, hein? Opa. E aí é um sinal que a gente já viu, tá? Que é denominado a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, tá? Texto sagrado. Então é importante a gente saber disso aqui. E aqui, pessoal, olha só, ela fala, nós vamos estudar aí os personagens, ó. Ela pega aqui, ó, como se fosse uma pessoa, coloca uma pessoa aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui. É como se fosse os personagens de várias pessoas. Ah, Gide, mas tem um sinal específico para o personagem? Tem esse aqui, ó. Forma da mão assim e você faz assim, ó. Personagem. Tá? Personagem. Então é a mesma forma de você dizer assim, ó. Personagem. Ou seja, são várias personalidades, várias pessoas, tá? Então é interessante você já ver isso aqui. Vamos lá. Tá tudo bem até aqui, pessoal? Coloca aí se tá tudo bem, tudo tranquilo. A gente vai falando, tá? Ela já falou assim, ó, vamos aprender, se a gente já aprendeu nas outras aulas, certo? Aí ela fala, ó, a gente vai relembrar, certo? Que a gente estudou as aulas passadas, ó, as aulas do Esquenta. Como eu disse, se você não assistiu, vamos lá, hein? Vamos lá. Então ela falou, ó, por quê, pessoal? Porque ela falou, ó, porque a gente já ensinou o Antigo Testamento. A gente já ensinou em outras aulas aí. A gente falou sobre. Ela falou, olha só, também, ela falou, ó, também, sinal de também, tudo junto, ó, também sobre o Novo Testamento. Então a gente já explicou, conversou sobre o Antigo, sobre o Novo Testamento. Então é isso que ela começou a dizer aqui. Ela falou, agora vamos aprender sobre os personagens, ok? E aí, pessoal, ela fala esse sinal aqui, ó. Ó, ela a mão começa assim, ó, faz assim, ó. Pega e puxa. Pega e puxa no dedo, tá? Ó. Ela fala: "Atenção", ou seja, olho ligado, olho na tela. Fique ligado, preste atenção na sinalização, tá?
Então, é essa a ideia aqui. Esse primeiro sinal, pessoal, é o sinal de Adão. Olha só, Adão, a forma da mão em A, tá? Então, esse é o sinal de Adão. Legal, né? Então, normalmente, pessoal, às vezes, quando a pessoa não sabe o sinal, a gente soletra, faz Adão, e aí faz, ó, esse é o sinal desse personagem, Adão, tá? Então, foi esse, olha só, Adão. Você já vai poder, construir e falar um pouco sobre ele, tá? Se aquele sinal foi Adão, esse sinal foi de Eva. É isso aí. Esse é o sinal de Eva, a forma da mão em I, ó. E aí você toca aqui no cantinho, ó. Eva. Olha que legal. Então, Adão e Eva. Olha só. Então, você pode dizer assim, por exemplo, ó, para ficar mais fácil e a gente fixar aí a nossa sinalização. Então, você põe assim, ó. Você faz com a mão assim, ó. Deixa eu tentar um pouquinho mais afastado, tá? Esse aqui você faz assim, ó. E aí você faz, ó, Adão e Eva, pega o fruto e come. Olha que legal. Então, a gente colocou uma árvore aqui, ó, que é algo muito grande. Depois a gente colocou Adão e Eva, colocou aqui, né, desse lado. E aí eles foram e pegaram o fruto. A árvore estava aqui, ó, ele foi, pegou o fruto e comeu. Então, Adão e Eva comeram do fruto, tá? Você pode falar isso aí. Você pode utilizar até essa frase aí como uma, como memoração, memorização, né? Para memorizar essa frase. Legal, né, pessoal? Sinal de Eva, tá? Muito bem. Agora ela faz esse sinal aqui, pessoal. Esse é o sinal de Noé. Isso mesmo. A forma da mão, as duas assim. Junta assim, ó, o dedinho, dedinho com dedinho, e faz esse movimento. Por quê, pessoal? Porque em língua de sinais tem um sinal para barco. A forma da mão é assim, ó. Junta e faz assim, ó. Ok? E como Noé, ele construiu uma embarcação muito grande, esse é, ó, barco e o sinal de Noé, as duas formas da mão. Legal, né? Visualmente fica fácil a gente compreender, sabendo a história. É muito interessante. Um ponto. Que você pode, para fixar, você pode fazer, olha, que Noé construiu, ó, bate assim pro lado, ó, construiu, ó, construiu uma embarcação. Olha que legal. Aí facilita a memorização. Então você pode dizer, ó, Adão e Eva comeu do fruto, e agora você faz, Noé construiu uma embarcação. Legal, né? Beleza. Muito bem. Aí agora, pessoal, a gente vai para um outro sinal aqui, tá? Muito bem. Olha lá, ó. Esse aqui, pessoal, tem um sinal e um movimento, tá? Uma das mãos fica assim, a outra forma em A, e aí você faz esse movimento aqui, ó. Esse aqui é o sinal de Abraão, tá, pessoal? Tem pessoas que fazem assim, tem pessoas que fazem em pé assim, ó, com o dorso da mão, tá? Mas Abraão ou assim. Mas a lógica desse sinal é a mesma, tá? Porque é o sinal de. Porque Abraão, o significado do seu nome é pai de multidões, pai de grandes nações, né? E o próprio Deus, né, prometeu para ele, né, contando a história da Bíblia Sagrada, Deus prometendo para Abraão, né, que ele seria pai de grandes nações, certo? Uma grande nação. E o que que acontece, pessoal? O sinal de nação, a forma da mão em N e faz esse movimento aqui, ó, N, certo? Nação. Aqui também tem o sinal de países, tá? Ó, o P faz esse movimento, nação também faz o sinal assim, ó. Nação, país. E aí, qual que é a ideia? A ideia de Abraão é por essa, Abraão, certo? Mão fechada, mão aberta, diferente, tá? Aí aqui, ó, porque é pai de grande nação, legal? Então, é por isso esse sinal de Abraão, olha só, muito bem. Esse é o sinal agora de isso, Isaac, muito bem, sinal de Isaac. Sinal de Isaac. A letra em I, a mão em I, e faz esse movimento aqui na frente, ó. Isaac. Por conta do significado do seu nome, que é riso, né? Isaac significa riso ou risada, né? É essa ideia. E aí, pessoal, o que que acontece? Olha só, a letra I e esse movimento, ó, Isaac, tá? Tem um sinal, pessoal, que é o sinal para risada, né? Para riso.
Mão assim, e você faz esse movimento, dá uma tremidinha, ó. Você não pode rir assim, tá? Você tem que. Tranquilo, né? Então, ó, riso, tá? Então, Isaac. Então, a gente já aprendeu Abraão e Isaac. Vamos lá para o próximo sinal, pessoal. Tudo relacionado aí, você vai perceber, ao Antigo Testamento. A gente trabalhou isso já em outras aulas, tá? Muito bem. Agora, esse sinal, pessoal, é o sinal de Jacó. Esse é o sinal de Jacó, assim, ó. Por quê, pessoal? Porque você vendo a história de Jacó e Esaú, Esaú tinha muitos pelos. A Bíblia retrata isso. Jacó não. Então é a ideia, ó, Jacó não tinha pelos, certo? Ó. Então Esaú, certo? É diferente de Jacó. Jacó não tinha pelo. Então é essa a ideia para a gente memorizar. Tudo bem. Aqui, pessoal, agora um outro sinal interessante de um personagem também muito histórico, né? E muito conhecido também é o sinal de José. Aê! José. Tem um sinal para José, pessoal, que tem algumas variações, tá? Então, o primeiro, ó, J, e aí você faz a forma da mão assim, ó. E você faz risco aqui, dando a ideia da sua túnica, né, colorida. Então, José faz o J. Mas por que o J é assim? Nós já explicamos aqui. Temos uma aula específica, exclusiva, só sobre alfabeto. Depois, dá uma assistida lá. Então, José, tá? Tem uma outra forma que o pessoal faz J e faz a forma da mão assim, ó. Ok? Então, José, você pode fazer assim. Ou José, você fazer assim, ó. Ok? Mas tem uma outra forma de falar José. A forma da mão é assim, ó. Parada assim. Aí você faz esse movimento só, ó. José, por conta das listras. Você vai perceber que tanto esse como esse, ó, como esse, faz menção às túnicas, né? A variedade de cores com relação a esse presente que Isaac ganhou de Jacó, seu pai, tá? Que Jacó ganhou. Não, que José ganhou de Jacó, isso é tanto personagem que a possibilidade de confundirmos é grande demais. Então vamos lá, quem são considerados, né, as três pessoas mais importantes para muitos judeus, para o judaísmo? É Abraão, certo? Isaac e Jacó. Depois a gente entra em José, isso que é filho de Jacó, muito bem, isso aí. E a história dele, você pode ver a história de José, está em Gênesis a partir do capítulo de número 37, tá bom? Até o capítulo de número 50 do livro de Gênesis. Você vai encontrar essas histórias aí. Então, esses são personagens, pessoal, relacionados aí ao Antigo Testamento. A gente aprende bastante, a gente aprendeu bastante coisa já com relação a esses personagens, tá? Então, vamos lá para a continuação do vídeo. Muito bem, aqui é um outro personagem, tá? A forma da mão assim, ó. Depois você vai fazer assim, ó. Faz assim e faz o 3, ó. Faz assim, faz o 3. Assim, faz o 3. Tem pessoas, pessoal, que faz assim e faz assim, ó, tá? Faz assim, ó. Certo? Mas a ideia do sinal, tanto assim, como em 3, é a mesma, que é Moisés. Isso mesmo, né? Moisés, que é considerado libertador do povo de Israel, né, que ajudou o povo na peregrinação do Egito à Terra Prometida. Então, a ideia de Moisés é uma referência àquela história quando ele está em cima do monte com Deus, conversando com Deus, e seu rosto está brilhando demais, ao ponto que é preciso ele colocar um véu no seu rosto. Então, a glória, ó, a glória vem assim, a glória. Então, essa é a ideia de Moisés, porque a glória vem, resplandece na sua face, tá? Aí a Kerema fala assim: agora, ó, agora vamos aprender um Novo Testamento. Aê, isso aí, pessoal. Vocês percebem que quanto mais a gente vai utilizando, a gente vai falando, praticando, a gente vai lembrando, memorizando mais fácil? Então é essa a ideia, tá? Do esquenta, para que você possa memorizar, aumentar o vocabulário e já colocar em prática isso aí.
Esse sinal você conhece. Nós já aprendemos aqui, já comentamos sobre ele. Esse sinal é o sinal de Jesus. Muito bem, muito bem, muito bem. É sobre isso. Esse sinal a gente já conhece. Jesus. E esse sinal aqui, pessoal, você conhece? Esse sinal aqui, ó. Dá uma mão assim, ó, faz assim e assim. Sabe que sinal que é esse? De Bartimeu. Isso mesmo, cego Bartimeu. Uma forma da mão em B faz esse movimento por conta dando a referência àquela questão da cegueira, né? O fato dele ter dificuldades em enxergar. Então, esse é o sinal, ó, do cego Bartimeu. Olha só. Então, você já pode utilizar uma história também muito conhecida que uma hora ou outra é dito aí, é contado, pregado, ensinado sobre o cego Bartimeu. Então, você já sabe, ó, sinal de Bartimeu, letra B. Um olho tocando no outro olho, tá? Muito bem, pessoal. Aqui nesse caso, ó, é o sinal de Pedro, do apóstolo Pedro, tá? Uma mão fechada, a outra letra P, encostou duas vezes. Pedro. Ok, ó. Pedro, ó. Pedro, ó. Pedro, tá? Então, esse é o sinal do apóstolo Pedro, discípulo de Jesus. Aí, agora ela fez esse sinal quase parecido com Pedro, mas com a forma em T, ó. T. Tiago, certo? Tiago. Essa aqui, pessoal, esse sinal aqui é de Tiago, irmão de Pedro, tá? Então, qual que é a ideia? A ideia é que a gente já aprendeu um outro sinal aí, que a gente pode até cantar aquela musiquinha, ó. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago. Percebeu que eu canto muito, né? Canto demais. Fala que né? Hashtag canta Gesiel. Beleza. Então a ideia, né? A ideia é que a gente já pode utilizar aí esses sinais, esse sinal de João, a gente já aprendeu na aula passada, tá? Então a importância de a gente estar maratonando aí as aulas do Esquenta. Tudo bem? Tudo bem. Beleza, vou soltar aqui. Vamos lá ver a continuação aqui. Próximo sinal. Esse próximo sinal aqui é o sinal de Zaqueu. Isso mesmo. A forma da mão assim faz um desenho de um Z no ar, termina aqui embaixo. Essa ideia, né, é tanto fazer uma referência à letra Z de Zaqueu, mas também por ele ser de baixa estatura, ó. Isso aí. Então, esse é o sinal de Zaqueu. E é interessante, pessoal, que esse sinal de Zaqueu aí, a gente pode utilizar também. Tem até uma música, né, que fala como Zaqueu. Ó, Gisele cantando. Eu quero subir o mais alto que eu pu. Para de cantar. Tá bom, vou parar. Vou parar. Beleza. Então, o sinal de Zaqueu você pode utilizar tanto em textos bíblicos, pregações, como também em louvores aí. E falando nesse louvor em específico, a gente já falou sobre ele e eu acredito que ainda tem aqui no nosso canal detalhadamente essa música, esse louvor, tá? Que a gente fala também sobre Zaqueu. Então percebe? Os sinais, os personagens, assim como Pedro, Tiago e João, a gente canta em uma música, ó. Pedro, Tiago e João no barquinho. Assim como Zaqueu, também tem músicas. Então os personagens que a gente vai utilizando aqui, a gente pode também utilizar em músicas também. Por quê? Porque as músicas, elas estão como referência, elas têm como referência a Bíblia, os personagens, as histórias. E é sobre isso que a gente precisa estar atento para estar exercitando cada vez mais. Aí a Kerma fala, dá um tchau, certo? Ela fala tchau. Percebe, pessoal, que a diferença do oi pro tchau é só o contexto, tá? O oi vai ser no início da fala, do encontro com a pessoa. Olá, tudo bem? Olá, vai ser nesse encontro. E para ir embora, tchau, tchau, vai ser no final. Finalizou a conversa, finalizou o evento. Então, essa é a questão que diferencia. Tem muitas pessoas que falam, ah, é o mesmo sinal. É o mesmo movimento, a mesma configuração de mão, locação, enfim, tudo bem, toda a estrutura assim, gramatical desse sinal. Só que a questão é qual que é o contexto que ele está sendo utilizado.
Então, isso acaba nos ajudando muito a compreender o contexto. Oi, tchau. Vai depender aí da onde ele está inserido. Beleza? Beleza. Vamos lá. Próximo. E aí, pessoal, ela finaliza falando assim, ó. Bem, lembra do bem-vindo? Que a gente já ensinou em outras aulas? Ó, ou bom, tudo bem? Lembra que a gente já ensinou isso em outras aulas? É, pessoal, você percebeu que eu falei umas 4, 5 vezes sobre as outras aulas, porque é importante você assistir se você não assistiu, hein? Ainda você corre, que ainda dá tempo, tá? Então ela falou, ó, boa aula, ou bom estudos, né? Bons estudos, boa aula. É isso que ela acabou dizendo aqui, olha só. Então, pessoal, a gente vai concluindo aí essa parte, essa etapa da aula, né? E agora, o que a gente vai fazer? Agora eu vou colocar o vídeo novamente para vocês olhar a sinalização da Kerima, olhar como ela fez, e aí, depois dessa explicação, você entendendo os sinais, entendendo os personagens e relembrando aí, né? Ou colocando aí a memória em exercício, beleza? Vamos lá no 3, no 2, no 1. Fica ligeiro que o vídeo vai chegar para você. É isso aí, muito bem. E a pergunta que eu faço agora para você é: entendeu tudo, mais ou menos, ou ainda ficou sem entender nada? Fala para nós aí nos comentários. É importante esse feedback da parte de vocês. Beleza, pessoal? Nossa aula está chegando ao fim. Ah, mas amanhã tem mais. Aê! Amanhã tem mais. Isso aí, nosso esquenta continua, tá? Lembrando, pessoal, que nossos esquentas vão acontecer até o dia 11. Isso mesmo, Gesiel tem aula até dia. E isso tem aula até lá, certo? Todos os dias, às 21 horas, aqui no nosso canal do YouTube. Por que, Gesiel? Porque o Esquenta é uma preparação aí para um mega evento que vai acontecer dia 12, 14 e 16. Que serão 3 aulas super mega preparadas com carinho para você, que são aulas online e gratuitas na Semana da Bíblia em Libras. Aê! Então, se você não se inscreveu, tá marcando bobeira, link tá aqui embaixo, se inscreva nesse evento que vai acontecer. Ah, e não esqueça, pessoal, deixa o seu like aí. Se você não deu like aí e ficou até o final da aula, meu Deus, não custa nada, é de graça e vai compartilhar. Compartilhar esse conteúdo com mais pessoas. Fechou, pessoal? Então é isso. Muitíssimo obrigado pela sua presença, por ter acompanhado a aula até aqui. Se você gostou, não deixe também de comentar, certo, pessoal? Então, um grandíssimo abraço, até a próxima aula. Valeu!